Bom dia a todos e a todas que nos acompanham neste momento. Nós inauguramos o evento do Conexões, mapeamento da literatura brasileira no exterior, um projeto do Itaú Cultural, principiado em 2007. E aqui, tanto eu quanto o Felipe Lindoso, que somos os curadores do projeto, queremos reconhecer a importância do Claudinei Ferreira, com quem principiamos o projeto em 2007, e das pesquisadoras que nos acompanharam por muito tempo, a Rita Palmeira e a Fernanda Medeiros. O projeto Conexões Itaú Cultural, mapeamento da literatura brasileira no exterior, tem como finalidade, como o próprio nome indica, fazer um levantamento da presença da literatura brasileira no exterior. Esse foi o foco inicial do projeto. Com isto, nós realizamos um mapeamento realizado através de um banco de dados que foi preenchido por colaboradores do projeto em todo o mundo, várias universidades, vários continentes. E a nossa intenção inicial era compreender quem ensinava, quem transmitia, quem pesquisava literatura brasileira no exterior. Com o passar do tempo, o projeto ampliou a sua finalidade. E nós também passamos a incluir no mapeamento tradutores, jornalistas literários, editores, agentes literários, todo o sistema literário envolvido com a presença da literatura brasileira no exterior. O Conexões possui hoje, não exatamente um site, mas uma autêntica plataforma no Itaú Cultural. Pode ser pesquisado, se procura Conexões Itaú Cultural. Há um histórico muito importante do projeto, que, como eu disse, completa 15 anos. Há uma galeria muito importante de vídeos com depoimentos de professores, professoras, pesquisadores, pesquisadoras, tradutores, tradutoras que, de uma forma ou de outra, colaboraram para a presença da literatura brasileira no exterior. O atual projeto, o que agora estamos principiando, o encontro que principiamos agora, ele possui uma novidade importante. Eu acho que vale a pena a mencioná-la. É que, como o projeto sempre teve como seu norte o mapeamento da literatura brasileira no exterior, nos eventos anteriores havia uma presença majoritária de profissionais dedicados ao estudo da literatura brasileira, mas que trabalham e residem no exterior. Embora sempre tenhamos contado também com a presença de pesquisadores que vivem no Brasil, a tônica era valorizar aqueles que estavam no exterior, porque era a finalidade do projeto. Neste ano, dado o tema que nos reúne, Certo Sentimento Íntimo, Machado de Assis no Mundo, pela primeira vez nós conseguimos um equilíbrio quase perfeito entre pesquisadores e pesquisadoras que trabalham e residem no exterior, com professores e professoras que residem e trabalham no Brasil. Então é uma grande honra e uma grande alegria poder dar continuidade ao projeto e receber a todos e a todas. Nesta primeira mesa, nós teremos a participação do professor da Universidade de Yale, Kenneth David Jackson, e da professora do University College London, Ana Cláudia Soriani. O tema que nos reúne é Machado Canônico, Recepção Internacional. Nós solicitamos aos convidados que realizassem uma reflexão sobre os contratempos, os impasses, a atual recepção de Machado de Assis no exterior. Eu vou então passar para a apresentação dos nossos convidados. Cada um terá o nosso protocolo. Cada um terá aproximadamente, idealmente, 20 minutos, podem chegar a 25, mas não mais do que 25 minutos, e depois passaríamos ao debate. Em todas as edições do Conexões, já fizemos mais de 15 edições deste encontro, sempre nós valorizamos ao máximo o diálogo. Por isso pedimos que, se possível, se mantenham dentro do limite de 20 minutos, para que o diálogo entre os dois convidados e com todos os outros seja o mais produtivo possível. Eu vou então agora apresentar os nossos convidados, na ordem da fala. O professor Kenneth David Jackson é professor titular de literatura luso-brasileira na Yale University. Na verdade, o professor David Jackson, ele é um dos mais importantes brasilianistas em atividade. E isto não apenas hoje, há pelo menos 5 décadas, o professor David Jackson tem se destacado como um dos mais importantes conhecedores e pesquisadores da literatura brasileira, mas não apenas da literatura brasileira. O professor David Jackson é um grande especialista nas literaturas de expressão portuguesa.
Além disso, há um dado muito interessante na carreira e na produção intelectual do professor David Jackson, é que o professor ele também atua como violoncelista em várias orquestras, especialmente no quarteto de cordas. Por isso também ele foi capaz, em algumas das suas publicações, de trabalhar com a música de locais os mais distantes possíveis, reunindo a sua vocação de pesquisador literária com a sua vocação de musicista. A sua obra é muito vasta. Eu vou citar apenas dois ou três títulos para que vocês tenham uma ideia da produção do professor David Jackson. Em relação ao Machado de Assis, claro, é importante destacar um livro que é um modelo de pesquisa biográfica e de escrita ensaística. É Machado de Assis, A Literary Life. Foi publicado por Yale University Press em 2015. Há um outro livro do professor David Jackson que eu faço questão de mencionar, que é um livro muito original sobre a obra do Fernando Pessoa. O livro foi publicado pela Oxford University Press em 2010. O livro se chama A Diverse Genres em Fernando Pessoa. Em 2006, também pela Oxford University Press, o professor David Jackson publicou uma importantíssima Oxford Anthology of the Brazilian Short Story. E a publicação dele ainda é muito vasta sobre temas como poesia concreta. Ele tem uma publicação absolutamente extraordinária, que é uma compilação na época em que o professor David Jackson, e que ainda via CD-ROM, não é verdade? Nessa época em que ainda via CD-ROM, o professor David Jackson fez uma publicação notável das primeiras edições dos Lusíadas. É, portanto, um dos mais importantes pesquisadores das literaturas de expressão portuguesa, com destaque para a literatura brasileira. Professor David Jackson, uma grande alegria e uma grande honra recebê-lo. João, muito obrigado. Bom dia, boa tarde a todos e todas. Agradeço muito o convite do Itaú Cultural, do João César, amigo de João, muitos anos, do Felipe Lindoso. É um prazer poder estar aqui virtualmente para conversar com vocês sobre esse tema tão interessante que trata de Machado de Assis e a sua ligação aqui à norte-americana. Na verdade, podemos dizer que a presença de Machado se fez sentir aqui na América do Norte a partir da publicação do ensaio indicado pelo João, Instinto de Nacionalidade, publicado em Nova York, né? Naquela revista Novo Mundo, que existia aqui durante 10 anos. E precisamos lembrar que foi também nessa revista que saiu Sozander, publicado, né? Os trechos também resgatados pelos Poetas Concretos de São Paulo. Então, já há uma certa história, uma presença de Machado de Assis, pelo menos em Nova York, através dessa primeira publicação, e o instinto dos brasileiros, né, instinto de nacionalidade que se fez sentir por aqui. Agora, qual é a recepção e a situação atual da leitura de Machado de Assis aqui nos Estados Unidos e em língua inglesa em geral? Temos as referências conhecidas pelos grandes intelectuais da crítica geral, a Susan Sontag, né, o Harold Bloom, o Michael Wood, e até o cineasta Woody Allen, né, fez comentários mencionando Machado de Assis, e tudo isso, né, se faz notar através do público. Mas, na verdade, a leitura do conhecimento de Machado de Assis se tem passado aqui através das academias, das universidades. É um conhecimento basicamente acadêmica e universitária. Eu queria dar para vocês um panorama, talvez, da publicação sobre Machado, do conhecimento de Machado, começando na metade do século XX, mais ou menos em 1950, quando havia um colóquio luso-brasileiro em Washington. Eu acho que havia 5 desses colóquios, reunia os maiores intelectuais, né, do mundo luso-brasileiro, e esteve presente naquela reunião a estudiosa Helen Caldwell. E devemos realmente o começo, quer dizer, e grande parte da história de estudos do Machado aqui nesse país, a essa professora de latim e grego e culturas e literaturas clássicas na UCLA, pela divulgação de Machado de Assis nos Estados Unidos. Ela esteve presente naquele colóquio de 1950 e publicou 2 livros importantíssimos. Em 1960, o Otelo Brasileiro de Machado de Assis, né, que é um livro que mudou, em certo sentido, a leitura e a interpretação do romance de Dom Casmurro. Em 1970,
publicou O Mestre e Seus Romances, The Master and His Novels, que é um tipo de apresentação panorâmica da produção de Machado de Assis. Então, por incrível que pareça, esses livros ainda são interessantes pela falta, em certo sentido, de apresentação panorâmica de conhecimento de Machado. O único livro mais ou menos comparável que saiu posteriormente é do Earl Fitz, da série Twain, que é uma apresentação de Machado, saiu em 1989, com o título Machado de Assis, que é uma apanhada da produção total de Machado de Assis. Agora, nos 50 anos, desde 1950 até o ano 2000, há poucos livros, mas significativos, às vezes, sobre Machado de Assis, começando com um livro de José Betancourt, em 1953, que chamava apenas Machado of Brazil. Aí, temos aparecendo, então, mais ou menos a partir dos anos 80, os nomes que vão se fazer sentir na crítica machadiana depois. O John Gledson publica na Inglaterra The Deceptive Realism of Machado de Assis, 84. Eu mencionei já o livro do Earl Fitz, que é a apresentação panorâmica. E o professor Paul Dixon, da Universidade de Purdue, publica Reversible Readings, que o Paul Dixon se tornou um dos estudiosos mais importantes sobre Machado de Assis, ainda muito ativo. E dois livros também da Maria Manuel Lisboa, publicou na Inglaterra, uma leitura feminista de Machado, bem interessante, e publicou-se aqui a tradução do livro do Roberto Schwartz, O Mestre na Periferia do Capitalismo, saiu em inglês em 2001. Então, esse é mais ou menos o panorama, e com esses livros acadêmicos nós podemos contar também o artigo influente da Susan Sontag, outro de Michael Wood, que saíram, digamos, na imprensa nova-iorquina e se fizeram sentir. Só que, como acontece com Machado aqui, a leitura tem certas ondas, certos momentos interessantes em que parece, né, que vai crescer muito a leitura e conhecimento de Machado, e depois passa para outra coisa. Que realmente o cenário é muito competitivo, como sabemos agora com o globalismo, são autores todos mundiais em competição para a atenção do público. Então, vamos pensar nos últimos 15 anos, né? Como é o conhecimento de Machado de Assis na atualidade, mais ou menos? Então, nos últimos 15 anos, posso destacar 8 livros interessantes e 2 coleções, né? Quase 3 coleções. Começando, talvez, na Universidade do Texas, uma antologia editada pelo brasilianista historiador Richard Graham, chamado Machado de Assis, Reflections on a Brazilian Writer, saiu em 99. Né? Temos da própria Ana Cláudia Suriani, né? o livro sobre Quincas Borba, né? Estudando as primeiras versões, um livro que saiu em 2010, Machado de Assis' Philosopher or Dog, From Serial to Book Form. Temos o primeiro livro sobre a questão racial em Machado de Assis em inglês, em 2012, do Daniel Reginald, Multiracial Identity, que é a identidade multirracial, e o romancista brasileiro. Agora, o nosso Earl Fitz, que realmente, depois de Helen Caldwell, eu diria que o maior especialista aqui em Machado de Assis, publicou também um livro sobre a caracterização feminina nos romances de Machado, em 2015, e mais recentemente, o livro chamado Machado de Assis e Teoria Narrativa, nasceu em 2019, é o livro, salvo um engano, mais recente sobre Machado de Assis. Agora, as antologias que ia mencionar, além daquele primeiro Reflections on a Brazilian Writer, nós devemos o primeiro ao João César, né, que é o volume dos Portuguese Literary and Cultural Studies, The Author as a Plagiarist, né, um grosso volume, um tijolão, saiu com muitos ensaios em 2005 e é realmente, eu diria, a maior contribuição para o conhecimento e estudo de Machado nesses passados 15 anos, sem dúvida. E saiu um pouco mais recentemente, em 2016, outra antologia de estudos críticos,
por Aidu Lamont e Daniel Silva, chamado Emerging Dialogues on Machado de Assis, ou seja, Diálogos Emergentes sobre Machado de Assis, que também é uma compilação de ensaios críticos. Agora, esses ensaios são importantíssimos, porque para o conhecimento de Machado de Assis, um conhecimento mais geral, precisamos convencer os departamentos de inglês e de literatura comparada nas nossas universidades a se interessarem por Machado de Assis. Isso é uma questão, principalmente, bom, de duas coisas, de traduções, a disponibilidade de boas traduções e de conhecimento crítico. Agora, o leitor que quer ler coisas de Machado de Assis em inglês, como é que vai fazer, né? Então, vamos ver o que é que existe em tradução, quando saiu, como vai o mercado no momento, examinando primeiro os romances machadianos na ordem da sua aparência. O primeiro romance, Ressurreição, curiosamente, foi o último a ser traduzido, foi só traduzido em inglês em 2013, mas agora uma nova edição pela DOC Archive este ano, de 2022. Os outros romances chamados românticos, primeiros romances, estão em traduções dos anos 70 e 80. Você encontra em bibliotecas, mas não estão no mercado. Como A Mão e a Luva, de 1970, Helena, de 84, numa tradição da própria Helen Caldwell, que ela traduziu quatro dos romances, começando por Helena, e Yaya Garcia, numa tradução de 77. Agora, da fase madura, eu diria que Machado aqui corre o risco de ser um autor conhecido por um único romance, que são as Memórias Póstumas de Brás Cubas, né? Que foi um dos primeiros traduzidos, apareceu em São Paulo, em inglês, em 51, e depois em Nova York, com aquele título estranho, Epitaph of a Small Winner, um título mais ou menos desenhado pelo fim do romance, e continuou com esse título por alguns anos antes de voltar para Póstumas Memórias de Brás Cubas, ou seja, Memórias Póstumas de Brás Cubas, na edição de Oxford, de 97. Agora, saíram, em 2020, duas novas traduções das Memórias Póstumas de Brás Cubas. A primeira, não sei qual foi a primeira, na verdade, mas uma da Margaret Jill Costa e Robert Patterson, saiu pela Livewright. E depois a edição da Flora Thompson DeVoe. Aqui é um caso interessante, porque essa edição leva notas, né? Porque foi a tema de uma tese da Flora na Universidade de Brown, que ela depois publicou no mercado. Então, é uma das poucas edições em inglês com realmente notas substanciais para ajudar o leitor na compreensão do romance. Então, são várias edições de Memórias Póstumas de Brás Cubas através desse período de 70 anos. E agora estamos no mercado com pelo menos três. Temos as Memórias Póstumas traduzidas pelo Gregory Urbasa, conhecido tradutor de Nova York, na edição de Oxford, que é de 97, e as duas novas, da Margaret Jill Costa, Robin Patterson, e da Flora Thompson DeVoe. Então, estamos em frente de várias possibilidades de leitura das Memórias Póstumas. Não é o mesmo caso para Quincas Borba, né? Primeiramente traduzido como Philosopher or Dog, né? Aquele título estranho, nos anos 50, e saiu novamente traduzido pelo Gregory Urbasa, naquela série de Oxford, em 98. Então, é a tradução mais recente, publicação mais recente de Quincas Borba é de 98. E o caso de Dom Casmurro não é muito melhor. Foi traduzido pela própria Helen Caldwell e saiu em Nova York em 53. Tem uma introdução interessantíssima pelo autor norte-americano Waldo Frank, que foi um dos modernistas presentes em Paris, viajante pela América Latina. Prefácio muito pouco conhecido, mas um dos melhores e mais interessantes. Tradução da Helen Caldwell continuou a ser publicado até os anos 90, quando também na série de Oxford, John Gledson publicou novamente
Dom Casmurro, e é essa edição de 97 que ainda está no mercado. Mais ou menos uma situação igual com Esaú Jacob, tradução de Helen Caldwell, da Califórnia, 65, e uma nova tradução da Elizabeth Lowe, na série de Oxford, que saiu no ano 2000. No mercado, essa edição de 2000. O caso mais lastimoso, talvez, desse romance de Machado, é o caso do Conselheiro Aires, né? Memorial de Aires. Tem uma tradução de Helen Caldwell, publicada em 1972. E é isso que a gente tem. Então, aí está em algumas bibliotecas. Fora disso, eu diria que não existe no mercado a Memorial de Aires de Machado de Assis. O que tem aparecido, e passando aos contos, é uma série de antologias do conto machadiano, às vezes interessantes, começando com The Psychiatrist, que seria o alienista, em 1963, e A Igreja do Diabo, em 77. São duas ótimas coleções. Agora, a partir dessas coleções, tem havido uma série, através dos anos, mas em geral, que retraduzem os mesmos contos. Então, nós temos, no momento, uns 77, 78 contos traduzidos para o inglês, dos 226 na obra machadiana. Mas o que ajudou muito ao professor e ao leitor é a coletânea que saiu em 2018, Collected Stories of Machado de Assis, os contos coletivos de Machado, que é um recurso assim, maravilhoso para aulas, né, para leitura mais dedicada a quem quer conhecer a obra de Machado de Assis. Agora, eu mesmo incluí vários contos de Machado na antologia Oxford, Oxford Anthology of the Brazilian Short Story, em 2006. Agora, esse volume encontra o problema que eu vou mencionar mais tarde, que é a diferença entre o termo América Latina e Brasil. Havia uma antologia do conto latino-americano, também incluía alguns contos brasileiros. Aí teve uma recepção, assim, no mercado, muito, muito positiva. Agora, a antologia do conto brasileiro, nem tanto. Aí, então, estamos sempre na tentativa de promover a leitura de Machado de Assis com esse problema para resolver. Agora, quais são as perspectivas para o conhecimento de Machado de Assis, né, para conseguir mais leitores para Machado de Assis? Agora, para poder me ajudar a responder a esse desafio, essa pergunta, eu consultei o próprio Earl Fitz, né, que é um grande amigo, colega, que é professor na Universidade de Vanderbilt, e recebi dele uma avaliação muito positiva, muito otimista. Talvez mais do que a minha, que depois vamos conversar. Então, o próprio Earl acha que o momento de Machado está chegando. E uma das evidências é o grande sucesso que teve aqui a Clarice Lispector, né, nos anos recentes. Que, segundo o Earl, nos departamentos de inglês, a Clarice Lispector agora é uma peça fundamental, muito aceita, E até ensinada nos departamentos de inglês e literatura comparada. Ele acha que ainda aquela diferença entre América Latina e Brasil, né, vai levar mais umas duas gerações de Zura para resolver. Mas ele conta com novos alunos mais internacionais ou com conhecimentos mais internacionais que vêm no Brasil, né, aquela potência do século XXI, aquele, né, país interessante, que não era necessariamente o caso antes, e com o desejo de conhecer os seus grandes autores. Earl aponta para o fato de que existem mais traduções, né, e acaba de mencionar as duas novas traduções das Memórias Póstumas, mas são as traduções que fazem com que os títulos de Machado entrem em listas de leitura dos departamentos de inglês e comparada, né, onde vão conseguir mais atenção e mais alunos. Mas não há dúvida, e concordo plenamente com o Earl, que são os departamentos de inglês, né, que são responsáveis, e nesse cenário,
onde o futuro e os futuros leitores de Machado de Assis, na sua maioria, vão se encontrar. Mesmo entre os departamentos de espanhol e português, principalmente, como nós sabemos, dominados pelo espanhol, encontramos mais alunos e estudiosos da literatura hispano-americana que se interessam no Brasil e começam a estudar português e incluir títulos brasileiros na sua esfera. Mas não é aí que o Machado vai conseguir leitores, enfim, em grande escala. É realmente através das listas de leitura, das antologias e dos departamentos de inglês. Rula está a favor de estudos que comparem Machado de Assis com escritores norte-americanos. Temos o caso conhecido de Henry James, mas poderia haver outras comparações, né, para tornar de Machado um nome mais, né, conhecido e mais presente na crítica americana. Agora, tem surgido também a questão de raça, né, militância política que tem a ver com Machado de Assis como escritor não só afro-brasileira, mas como o apresentou Harold Bloom, de escritor negro das Américas. Então, isso é um problema, né, interessante, porque, como diz o Earl, é e não é, é uma situação complicada também na interpretação que o leitor americano, né, tem muito a aprender sobre Machado e sobre o Brasil para poder ler o Machado dessa perspectiva. Agora, o último ponto que eu compartilho com o Earl teve a ver com os ensaios e estudos críticos. Precisamos de mais estudos críticos e melhores estudos críticos, porque os nossos colegas nesses departamentos de inglês e comparada querem saber o que deveriam ler. E então é nossa responsabilidade, até um certo sentido, apresentar para eles, né, ensiná-los ou tornar disponível os melhores ensaios críticos em tradução para ajudar a apresentação de Machado nas suas aulas. Agora, eu também concordo com o Earl que eu acho que Machado vai conseguir leitores por causa da sua grande qualidade, sua originalidade, singularidade. Machado realmente é um caso único, seja visto na esfera das literaturas das Américas, ou seja, em certo sentido, da literatura mundial da sua época. Eu acho, talvez, que vai levar um pouco mais do que as duas gerações para Machado entrar aqui, né, no que chamam mainstream, para ser realmente largamente aceito, mas eu acho que tem qualidades que arguem muito positivamente para que entre, né, nessas listas de leitura. Eu apontaria pela sua intertextualidade, né? O mundo de autores que ele lê, que ele conhece, que ele cita, e o fato de que a sua ficção tem tantos pontos em comum com os grandes autores da sua época e da modernidade, né? Nós lemos tantas vezes na crítica que o romancista modernista, né, que Machado de Assis, né, é precursor, né, de certo autor modernista. Bom, se o Machado realmente inventou essas técnicas, né, e fez tanto romance interessante com essas técnicas, ele não é mais ou menos precursor, ele é o inventor das borboletas, dos romances, né, modernistas. Então, a modernidade de Machado é um tema que precisa ser, né, mais estudado e apresentado ao público. Eu também acho que a ironia, a sutileza na estrutura narrativa, na construção das personagens, no seu contexto sociocultural, é um dos elementos mais interessantes na leitura de Machado de Assis. Precisa, evidentemente, de algum conhecimento, né, sobre a sociedade brasileira, a estrutura da sociedade, e uma certa experiência na leitura de Machado de Assis, mas eu acho que uma característica muito atraente em Machado. E, para mais ou menos concluir, acho que a invenção e ousadia machadianos, não só na composição, mas no conceito também, temas de loucura, de marginalidade, estados de exceção,
abre, digamos, espaço, quase uma brecha, né, na apresentação e compreensão da sociedade, dos personagens, que interessa muito ao nosso momento e ao leitor contemporâneo. Então, eu acho que se o momento de Machado ainda não chegou, talvez esteja chegando, e nós temos, digamos, recursos para ajudar a promover a recepção e a compreensão de Machado de Assis em língua inglesa. As bases estão presentes, então nós precisamos apenas continuar a promover a leitura e o conhecimento dessas obras maravilhosas machadianas. Então, com isso, vou passar a palavra de volta para o João César. Muito obrigado, né, a todos pela atenção. Muito obrigado, David Jackson, por uma palestra tão completa quanto sugestiva. Eu tenho absoluta certeza que muitas questões vão surgir para o nosso debate. Muito obrigado. Eu apresento agora, com grande alegria, a Ana Cláudia Suriani. E digo com grande alegria pela presença da Ana Cláudia, e porque a Ana Cláudia é representante de uma nova geração de brasilianistas. Um dos principais resultados que nós chegamos depois de 15 anos do projeto Conexões, e muitos de vocês já participaram em outras edições do evento, é que se no passado, há 40, 50 anos atrás, o brasilianista, e essa é a dicionarização do termo no dicionário do OAIS, o brasilianista era o brasileiro ou a brasileira que se dedicava a estudar aspectos da cultura brasileira, e é literalmente este o verbete do dicionário OAIS. Nos últimos 20 anos, 2 décadas, há um fenômeno muito interessante. Um número não pequeno de jovens brasileiros e brasileiras que realizaram estudos no exterior ou que começaram a carreira no exterior, isso modificou de maneira radical, digamos, a demografia do brasilianismo. Porque agora, assim como muitos estrangeiros e estrangeiras, há um número não pequeno de brasileiros e de brasileiros que residem e trabalham no exterior, pesquisam, traduzem e dão aulas sobre literatura brasileira. No nosso evento deste ano, nós temos 4 deste novo perfil do brasilianista: Ana Cláudia Suriani, o Saulo Neiva, a Victoria Saramago e o Paulo Dutra. Então, é uma alegria, Ana Cláudia, apresentá-la. Ana Cláudia é Associate Professor in Brazilian Studies da University College London. Ela é doutora em Letras Modernas e mestre em Literatura Europeia pela Universidade de Oxford, mas também completou um mestrado em Teoria e História Literária pela Unicamp. A pesquisa da Ana Cláudia Suriani, ela tem como ela privilegia a relação entre os processos criativos de um texto, seu gênero e suas formas de publicação, assim como a circulação das ideias entre a Europa e o Brasil, através especialmente da imprensa. A sua tese de doutorado deu origem a um livro muito importante que o professor David Jackson já mencionou, que é o Machado de Assis, Philosopher or Dog, From Serial to Book Form. Foi publicado em inglês em 2010, posteriormente em português em 2015. E também como parte do trabalho característico da Ana Cláudia Suriani, trabalhar com arquivo, de preparar edições genéticas, uma edição muito importante, realizada em 2003 pela Unicamp, se não me engano, não é, Ana Cláudia? Que é a edição de Linha Reta e Linha Curva, que é a edição crítica e genética de um conto machadiano. Ela tem colaboração com outros autores, como, por exemplo, com o John Gladson, e um número não pequeno de publicações em revistas especializadas em português e inglês. Ana Cláudia, é uma alegria recebê-la. Eu passo agora a palavra para que escutemos as suas reflexões. Muito obrigado pela sua presença. Obrigado, João César, pelo convite. Obrigado também ao Itaú Cultural pelo todo o suporte que vocês estão nos dando para poder tornar esse evento internacional possível e remotamente, né? Então, continuando a conversa, obrigada, professor Kennedy David, pela sua apresentação. E eu acho que a minha apresentação hoje vai mais ou menos seguir essa linha, né? Eu fico sempre pensando que a inserção do Machado de Assis na literatura mundial
teria sido muito mais rápida, ou a gente poderia acelerar um pouco esse processo se as adaptações cinematográficas de suas obras ganhassem, né, um público, ganhassem visibilidade internacionalmente. Então, por exemplo, Capitu, Memórias Póstumas de Brás Cubas, Dom e mesmo O Alienista, que tem adaptações, não receberam grandes prêmios e não tiveram, e também não tem nenhuma, digamos, nenhuma adaptação de como tem Cidade de Deus, né, de caráter internacional, e que tenha sido, que tenha ganhado algum prêmio internacional e tornado realmente o Machado de Assis conhecido através de adaptações para o cinema e em séries, Netflix, por exemplo, né? Então, resta, por exemplo, a sua divulgação de sua obra através da cultura escrita, né? Através da recepção, né, acadêmica, e também em traduções. Porque, apesar do português ser uma das línguas mais faladas no mundo, a maioria dos falantes de português estão no Brasil, então resta, portanto, a tradução, esse papel de divulgação da literatura brasileira e sua inserção na literatura mundial. Então, dentro do universo acadêmico, a tradução é muito importante para que os autores e suas obras sejam objeto de pesquisa, sobretudo e principalmente além dos círculos brasilianistas latino-americanos, né? E de um modo geral, os autores brasileiros precisam, em primeiro lugar, serem reconhecidos dentro do Brasil para depois serem traduzidos. Entretanto, esse reconhecimento nacional não garante a tradução imediata, né? É preciso que o autor responda a alguns padrões de recepção internacional para receberem alguma atenção internacional. E ainda tem a dificuldade de entrar no mundo, no mercado anglófono de obras literárias em tradução, porque é um mercado muito pequeno. As traduções representam apenas uma pequena parcela no mercado de obras literárias nos Estados Unidos e Reino Unido. Então, acho que apenas 3% de todos os selam 1% ficção literária e poesia. E no Reino Unido, estima-se que os títulos traduzidos representem cerca de 6% das vendas de livro de ficção para adultos, excluindo histórias em quadrinhos. E não há nenhum escritor lusófono na lista de autores em tradução mais vendidos no Reino Unido. O idioma mais popular é o sueco, em 2015, 19% dos livros traduzidos mais vendidos foram traduzidos do sueco. E aí a gente se pergunta, alguns autores brasileiros, né, conseguiram entrar nesse mercado de tradução, o Jorge Amado, Paulo Coelho, Clarice Spector, mais recentemente. E Jorge Amado e Paulo Coelho foram os grandes responsáveis pela abertura no mercado mundial de traduções aos autores brasileiros. Jorge Amado teve essa recepção mista no Brasil e no exterior, e Paulo Coelho permanece ignorado ou criticado pela academia, devido, né, à falta de conteúdo cultural dos seus romances. Então, a Clarice Lispector é a única escritora brasileira que conseguiu, de fato, agradar a gregos e troianos. A recepção de suas obras nos meios acadêmicos no Brasil e no exterior é positiva, e há várias retraduções de suas obras que são publicadas por editoras mais comerciais, que têm ganhado um público muito, muito cativo fora do círculo acadêmico, né? Então, eu acho que o Machado seria o próximo autor a conciliar e a conseguir atrair um público tanto dentro da academia quanto fora. Mas isso não é o caso ainda, né? E eu acho que eu não preciso voltar a fazer todo esse percurso, esse panorama que o professor Kenneth J. David nos apresentou. Porque o Machado realmente continua sendo conhecido, sobretudo entre os especialistas em literatura brasileira e latino-americana, ainda com esse problema entre onde que o Brasil entra nos cursos de literatura latino-americana, né? Obviamente que
Eu acho que eu sou um pouco otimista, como o professor Fitts, que eu acho que esse panorama está mudando. E um bom sinal de que esse panorama está mudando são essas novas traduções dos romances e dos contos. Então, acabou de ser lançado aqui na Inglaterra, desculpa, eu estou no Rio de Janeiro, lá na Inglaterra, uma edição traduzida de contos, The Looking Glass, Essential Stories, de tradução do Daniel Hann, que foi publicada em outubro de 2022 pela Pushkin Press. Então, há um número crescente, pelo menos de antologias, né, de contos, e talvez o conto seja a porta de entrada do Machado, como foi para Clarice Lispector dos seus romances. Né? E eu acho que, como aponta o professor Earl Fitts e também o Reginald Daniel, a descoberta ou a redescoberta de Machado como autor afrodescendente talvez seja o que impulsione, né, as suas leituras neste momento e futuras, e que impulsione, inclusive, o interesse pela obra do Machado de Assis entre o público mais amplo. Eu gostaria de falar um pouco sobre a minha própria prática de ensino de Machado de Assis dentro dos meus cursos, já que, em vez de repetir um pouco esse panorama que já foi apresentado pelo professor Fitts, eu posso me concentrar nessa recepção do Machado pelos próprios estudantes de português e estudantes literatura latino-americana ou de estudantes de literatura comparada. Então, eu vou pedir para o Marcelo projetar o slide. Então, é interessante essa observação do David Dunrosch, de que a literatura mundial no Brasil há muito tem sido moldada por um conjunto muito diferente de forças. Ele diz isso em relação à literatura indiana, por exemplo. O papel do... como que o Brasil vai entrar nesse universo da literatura mundial? Por relações complexas entre povos indígenas, europeus ou mestiços, pelas relações interamericanas na América Latina em relação à América do Norte, e por laços culturais duradouros com Portugal, Espanha e França. No Brasil, a pressão é centrífuga, alcança outras nações e outras tradições culturais, intelectuais e artísticas. Então, por um lado, eu acho que a literatura brasileira e o Machado de Assis, vai conseguir alcançar um interesse exatamente por combinar e trazer formas alternativas e criativas de leituras, inclusive da própria tradição literária europeia. Eu gostaria agora de passar para o primeiro, para o terceiro slide. Então, eu ensino Machado de Assis em três cursos, na verdade, em quatro cursos agora. No primeiro ano, eu ensino Machado em comparação com outros escritores brasileiros, todos em tradução. Memórias de um Sargento de Milícias, Iracema, Dom Casmurro, Macunaíma e Parque Industrial. Então, uma das coisas interessantes para poder tentar chamar a atenção dos alunos para não só a questão da tradução, mas como, através da tradução literária, estudar o contexto social, histórico e literário brasileiro, é através de expressões chaves, por exemplo, como Olhos de Ressaca e a tradução de Agregado. Então, nós, por exemplo, estudamos questões muito importantes da sociedade brasileira através da definição e tradução do conceito de agregado.
Então, no primeiro ano, os alunos eles têm uma apresentação mais panorâmica da literatura do século XIX, tentando cobrir aspectos da história e da sociedade brasileira a partir desses romances, até o modernismo com Parque Industrial. Então, aqui a gente vê a recepção dos alunos, que também é um ponto importante, pensando que os alunos serão, né, os próximos professores, esperamos, e leitores e divulgadores da literatura brasileira, como é importante trabalhar e o papel das traduções na mediação da cultura brasileira e da literatura brasileira para alunos, sobretudo, que aprendem o português. Esse é um curso do primeiro ano. No segundo ano, devido a, como o professor Kenneth David disse, e outros pesquisadores, inclusive o Hélio Guimarães, nessa crescente interesse do Machado de Assis como escritor afrodescendente, eu criei um curso chamado Afro-Brazilian Literature in Translation. Pode passar o próximo slide? Em que nós estudamos autores brasileiros, que se definem como afrodescendentes, mas também a representação do negro na literatura brasileira. Então, Machado de Assis é estudado em comparação a Domingos Causa da Barbosa, Cruz e Souza, Castro Alves, Maria Firmina dos Reis e também Monteiro Lobato, que é um autor que trata, né, da representação do escravo e do negro na sua obra, tanto contista como nos romances, Solano Trindade e autores mais contemporâneos, como Itamar Vieira Júnior, Giovanni Martins, Ana Maria Gonçalves e Bicharte, né, na poesia islã. Então, aqui, novamente, nós temos que fazer um esforço muito grande como professores para tentar aumentar o número de traduções disponíveis desses autores menos conhecidos ou pouco traduzidos para aumentar a recepção, começando dentro da sala de aula, né? Então, faz parte também do meu papel, né, ensinando literatura brasileira na Inglaterra, de promover novas traduções. No caso de Machado de Assis, algumas das suas crônicas não são traduzidas, mas também de outros autores, sobretudo esses novos autores contemporâneos afrodescendentes. No próximo slide. Então, por exemplo, uma aula que é bastante... que os alunos gostam bastante, acabam escrevendo seus trabalhos sobre esse assunto, é uma aula em que eu comparo A Escrava, Pai contra Mãe, e Negrinha, A Escrava, de Maria Firmina dos Reis, Pai contra Mãe, de Machado de Assis, e Negrinha, de Monteiro Lobato. Então, nós podemos estudar o destino literário, através desses três contos, né, das escritoras e escritores afro-brasileiros, a história editorial dos três contos, a arte de contar histórias, a representação da escravidão e da mulher nesses contos, a moralidade dos contos, o humor e a ironia, o ponto de vista narrativo, que vai de encontro, né, que dá para estudar junto com o lugar de fala, usando o conceito de Jamila Ribeiro, e até o próprio conceito de literatura afro-brasileira. No próximo slide. Então, eu sei que a próxima mesa é sobre tradução, e eu estou praticamente entrando no universo da tradução, mas é importante ver como a recepção da cultura brasileira e do Machado de Assis, também e da língua portuguesa, né, depende um pouco da sua comparação com outros autores e o conhecimento do contexto histórico brasileiro. Então, um dos trabalhos que nós fazemos em sala de aula a partir da tradução,
é a comparação dos instrumentos e ofícios de escravidão, do vocabulário específico da época. E, às vezes, não é tão fácil a partir de traduções que não têm essas notas, né? São poucas as traduções que têm tantas notas. Eu uso aqui, no caso, a tradução mais recente de Pai contra Mãe, usada, publicada por Costa, pela Margaret Jo Costa e Patterson, que é uma edição mais comercial e está mais disponível, e tem poucas notas. Então dá para ver aqui, por exemplo, comparado com A Escrava, que é um conto que está disponível online em tradução pela Cristina Pinto Belli, como que os alunos recebem e aprendem a cultura brasileira a partir desse vocabulário específico dos instrumentos e ofícios de escravidão. Então, ferro ao pescoço, neck iron, ferro ao pé, leg iron, máscara de folha de Flandres, escravo de contrabando, contraband slave. E é interessante aqui como que a Costa traduz roda dos enjeitados, the founding wheel at the convent on road, on Rua dos Barbonos. Então, existe também aqui uma mediação, né, e uma explicação do que é Rua dos Agentados e não necessariamente uma tradução direta. No próximo slide, eu mostro aqui como que o Machado ele pode ser lido a partir de sua comparação com a imprensa da época. Então, nós vemos um trecho aqui de Pai contra Mãe, punha anúncios nas folhas públicas com sinais do fugido, o nome, a roupa, o defeito físico, se o tinha, o bairro por onde andava e a quantia de gratificação. Quando não vinha quantia, vinha promessa, gratificar-se generosamente ou receberá uma boa gratificação. Muita vez o anúncio trazia em cima ou ao lado uma vinheta. Figura de preto, descalço, correndo, vara ao ombro e na ponta de uma trouxa. Protestava-se com todo rigor da lei contra quem o ocultasse. É um trecho de Pai contra Mãe. E eu projeto esse trecho, estudo esse trecho em comparação aos anúncios que se encontrava na... que se encontravam na imprensa da época, em jornais brasileiros, para ver a aproximação do discurso do narrador do conto dos anúncios de escravos fugidos. No próximo slide... Então, uma coisa que é interessante é ver a recepção do ensino de Machado de Assis nos cursos é o interesse crescente pelas questões de raça e gênero. Então, devido a esse interesse crescente dos alunos, a gente vê que nas respostas que os alunos escrevem para os ensaios, eles focam muito na questão de gênero e raça. Então, nos últimos 10 anos que eu venho ensinando literatura brasileira no Reino Unido, eu, pouco a pouco, venho reformulando os meus cursos para poder centrar nessas duas questões. Então, nesse último curso de literatura afro brasileira em tradução, que na verdade foi um curso que eu criei para responder a essa demanda de ensino de literatura brasileira centrada nas questões de gênero e de raça, eu vejo que os alunos acabam escolhendo, eles têm 27 perguntas, por exemplo, das quais eles podem escolher duas para responder e escrever ensaios ou exame oral. Então, praticamente 70% dos alunos escolhem escrever sobre Machado de Assis e tratam de relações de gênero ou de raça. Então, eu escolhi aqui 4 perguntas do último ano que eu dei esse curso, em que vocês
em que eu, no primeiro, eu cito o Eduardo de Assis Duarte, no ensaio que está publicado tanto em inglês como em português, então, deixando de fora as questões polêmicas de sociais, políticas e antropológicas, podemos dizer com certeza, e sobretudo no Brasil, que 100% da literatura brasileira negra, onde a palavra negra é sinônimo de africana, não existe. Então, os alunos gostam dessas questões polêmicas, onde que eles podem tratá-la de uma forma mais dialética, sem chegar a uma resposta, que eu acho que é uma resposta realmente difícil de encontrar. A outra pergunta, tratando de questões de gênero aí, né? Ou de questões mais narrativas, é uma questão de comparativa entre o conto Negrinha, Pai contra Mãe e a Escrava, em relação ao ponto de vista narrativo. Na terceira pergunta, é uma comparação e contraste da representação da maternidade no conto Pai contra Mãe e a Escrava. Desculpa. E na última, é uma questão mais... Desculpa. É uma questão mais sobre o tratamento da escravidão no conto brasileiro. No próximo slide, eu trago alguns exemplos de recepção do Machado de Assis, representada pelos trabalhos dos alunos. Então, são exemplos de ensaio em que os alunos trataram sobre o lugar de fala de Djalima Ribeiro nos contos A Escrava e Pai contra Mãe. Então, no primeiro trecho que eu selecionei da conclusão de um trabalho de um aluno, eu vou tentar traduzir rapidamente aqui, em Machado de Assis, o aluno escreve, pai contra mãe, no entanto, a agência narrativa não desempenha nenhum papel na ressignificação da identidade feminina negra. Aqui a personagem feminina não tem a oportunidade de reivindicar sua identidade por meio da narração da sua própria história familiar. Gledson argumenta que, em seus textos, Machado opta por diminuir a autoridade dos personagens escravos, porque o escravo não pode incorporar a atenção de uma história. Apesar da transferência em comum da autoridade narrativa de Reis, o fato de que tanto Mãe Joana quanto Arminda devem ser apresentadas pelas lentes de um personagem branco ou masculino sugere que, na virada do século XX, as mulheres negras não possuíam o luxo da autonomia total. Embora alguns possam argumentar que, ao se recusar a dar autoridade narrativa à Arminda, Machado limita a representação da mulher negra, deve-se enfatizar que a autora, em vez disso, desafia as representações estereotipadas da identidade feminina negra de outras maneiras. Por exemplo, as personagens femininas em ambos os contos desafiam os retratos tradicionais da mulher negra fraca e submissa ao continuamente se rebelar contra a instituição da escravidão. Então, esse é um exemplo de resposta de um aluno em que compara, é o tipo de recepção que eu gostaria de enfatizar aqui, né, de tratar nesse evento. No próximo ensaio, no próximo slide, o aluno trata também da questão do ponto de vista, comparando a Negrinha de Monteiro Lobato, a Pai contra a Mãe, de Machado de Assis. Machado e Lobato, eu traduzo, usam o ponto de vista narrativo para denunciar a hipocrisia da classe dominante
e mostrar que a situação dos escravos e seus descendentes não melhorou após a abolição. Eles promovem a simpatia pelos negros e desaprovam a mentalidade da classe dominante. Dessa forma, eles levam o leitor a questionar a detenção do lugar de fala da classe dominante e, portanto, a hegemonia social de seus membros, uma vez que usam isso para mostrar uma falsa caridade para sustentar sua própria imagem, enquanto suprimem as vozes daqueles que sofrem sob seu poder. E no próximo slide, um terceiro ensaio, o aluno conclui. E aqui é um ensaio em que, novamente, se faz uma comparação entre a escrava de Maria Firmina dos Reis e Pai contra Mãe de Machado de Assis. O silenciamento é uma forma de violência. E o silenciamento das vozes negras no Brasil, durante o movimento abolicionista e além, levou à perpetuação de um mito de submissão negra no Brasil. No entanto, a escrava, quanto pai contra mãe, afirmam a agência e a humanidade do escravo. Nos próprios títulos, os escravos são priorizados. E o uso da voz narrativa branca não apaga as evidências da agência, do agenciamento narrativo do escravo, mas exagera e critica esse apagamento. Assim, ambas as histórias usam seus narradores para fornecer à sociedade brasileira um meio de pensar sobre si mesma, de relembrar suas injustiças e de preservar e reimaginar sua história. Bem, mostrando esses três exemplos, eu gostaria de... Eu estou aqui, de alguma forma, confirmando o interesse, né, crescente pelo Machado de Assis, dessa perspectiva de raça e de gênero. E, de alguma forma, tentando contribuir para a formação de novos leitores machadianos, pelo menos dentro do universo da academia. Obrigada. Ana Cláudia, muitíssimo obrigado pela sua palestra, tão completa e tão cheia de sugestões para a nossa conversa, e, sobretudo, é muito interessante que você traga para o debate a sua experiência como professora de literatura brasileira para um público composto exclusivamente de estrangeiros que não necessariamente têm nenhuma ideia sobre a sociedade brasileira, sobre a história brasileira, sobre o autor em questão. Muito obrigado. Eu creio que podemos passar agora para a parte que é sempre a parte mais rica de conexões, que é o diálogo, a conversa entre todos nós. Duas observações que eu quero fazer para que todos saibam. As nossas conversas, as sessões, as palestras estão sendo gravadas e depois estarão disponíveis na plataforma do Conexões Itaú Cultural. E um dos resultados mais interessantes do projeto ao longo desses 15 anos é que muitas iniciativas de caráter transdisciplinar, a Ana Cláudia mencionou no princípio o cinema transnacional, envolvendo pesquisadores e pesquisadoras de vários países, muitas dessas iniciativas nasceram nos encontros do Conexões. Nós esperamos que essa tradição se mantenha. Eu estou vendo aqui no YouTube, e agradeço muito, a presença de muitos dos participantes. Vejo a Sandra Vasconcelos, o Vincenzo Arcillo, o Pablo Roca, a Lúcia Granja, a Victoria Saramago, o Henrique Marques Samin. Por favor, o espaço agora é para o diálogo e a conversa entre vocês. Eu vou receber aqui as perguntas que vocês fizerem e vou lê-las. Vocês precisam fazer a pergunta por escrito. Enquanto a primeira pergunta não chega, eu aproveito para fazer uma pergunta para os dois, para o David Jackson e para a Ana Cláudia Suriani, porque é um ponto em comum na apresentação dos dois. E o ponto em comum é uma dúvida, que não deixa de ser uma angústia. Isto é, como tornar o aluno e a aluna estrangeiros interessados de maneira genuína na obra, por exemplo, de Machado de Assis. A Ana Cláudia deu um exemplo mais amplo, incluindo muitos autores. Mas como interessar a um aluno ou a uma aluna norte-americana, inglesa, francesa, num autor tão complexo como Machado de Assis? Quais são as estratégias? De que forma torná-lo relevante?
o professor David Jackson sugeriu a possibilidade de incluir cada vez mais Machado de Assis em departamentos de língua inglesa, porque, de fato, o Machado de Assis é um dos precursores da modernidade, mesmo antes do chamado modernismo em literatura de língua inglesa. O Machado de Assis é um precursor da figura tornada internacional pelo Borges, mas já perfeitamente exercitada pelo Machado, do autor-leitor. A Ana Cláudia Suriani realizou um movimento que não é exatamente o mesmo do David Jackson, porque mantém ainda no departamento dedicado ou à literatura brasileira ou latino-americana, e que seria uma abordagem de caráter mais temático, a partir de preocupações que são muito importantes hoje em dia, não apenas na Inglaterra, Ana Cláudia, mas no mundo inteiro. Preocupações referentes a questões étnicas, a questões da mulher, minorias e desigualdade social. Eu pergunto para os dois se essas estratégias são excludentes, isto é, de um lado, um Machado de Assis mais próximo a uma preocupação teórica com a intertextualidade, com a complexidade do texto, de outro lado, um Machado de Assis que permite uma reflexão muito interessante sobre temas de caráter mais histórico e social muito importantes hoje em dia. Eu perguntaria aos dois se creem que são abordagens excludentes ou se elas podem ser reunidas. Por que não invertemos agora a ordem? Começamos com a Ana Cláudia e passamos para o David Jackson, enquanto os demais participantes enviam perguntas. Pode ser? Então, Ana Cláudia, por favor. Então, eu acho que os alunos, eles adoram Machado. Eu ensino Machado em 4 cursos. Eu ensino Machado, na verdade, quase em 5 cursos. Eu ensino Machado para os alunos do primeiro ano, do segundo e do quarto ano, nos cursos da cadeira de português, e ensino Machado num curso de crítica genética e também de literatura comparada sobre moda. Eles adoram Machado. E aí eu acho que eles se enganam achando que o Machado é fácil de ler. Eu começo com os contos, né, da primeira fase, os contos do Jornal das Famílias. Então, eles são atraídos pela essa facilidade, pela, na verdade, facilidade de se ler o Machado em português, comparado a outros autores. O Machado não é tão difícil em termos de linguagem. Mas aí eles se enganam e veem que na coisa é muito complexa. Mas aí eles já foram fisgados, né? Então não tem mais volta. E eu acho que existe uma facilidade de entrar no Machado por causa do humor, da linguagem mais clássica, né, do português clássico, que atrai os alunos, e depois eles já estão dentro do universo machadiano e pronto, aí começam a ter que lidar com várias questões muito complexas. E aí eles não ficam somente nas questões de raça e gênero. Os interesses dos alunos se expandem para outras questões, a questão da intertextualidade. Obviamente que eu estou lidando com um grupo de alunos muito pequeno, mas eu tenho alunos que começaram a estudar Machado de Assis com Dom Casmurro e acabaram fazendo dissertação, TCC, que vocês chamam aí, né? Comparando Machado a Pirandello. Então, existe esse interesse do Machado que talvez começa pelas questões de raça e gênero, mas que se expande depois, dentro do meu pequeno sample, né, de alunos. No curso, por exemplo, de moda, que eu ensino, os alunos, vários alunos agora, estão interessados em comparar o espelho ou o capítulo de chapéus ao capote de Gogol e a tress of a hair do Maupassant, um fio de cabelo, medecha de cabelo do Maupassant. E vários alunos, então, se interessam por questões que não são só de raça e gênero, né? Que estão além da questões mais ligadas à literatura, mais tradicionais da literatura comparada, de ponto de vista e temáticos, entendeu? Também. Então, acho que não é uma questão excludente. Talvez a gente fisgue os alunos pela questão de raça e gênero, mas uma vez que eles entram no universo machadiano, eles expandem seus interesses. Obrigado, Ana Cláudia. Passo a palavra, então, ao David Jackson. Já a pergunta chegando aqui. Por favor, David Jackson. Pois não, eu acho que os interesses são complementares. Tudo complementar, porque os alunos que eu tenho, na maioria, são alunos fazendo um único curso, talvez, de literatura luso-brasileira,
né? Aqui são alunos de várias matérias. Então, os interesses são muito variados. Agora, eu gosto de apresentar o Machado como autor antropófago, autor que, pelo seu hibridismo, né, engloba várias influências e fontes, e como a Ana Surdina estava mencionando, há toda a margem para comparar os contos machadianos com contos de outros mestres, como Gogol e Maupassant. Ao mesmo tempo, eu acho que o tema do neobarroco é muito interessante em Machado, em termos de sua ligação a romancistas modernistas, sejam hispano-americanos ou outros, do meados mais ou menos do século XX. Muito, muito em comum. E o neobarroco também aponta Machado como sendo um dos autores que pertence a uma cidade, ou a cidade que pertence a ele. Em certos casos, Lisboa de Fernando Pessoa, né? São Petersburgo de Dostoiévski, etc. Machado é autor de uma cidade. E o cidade palco, teatro, né? Dá muita margem para entendimentos variados sobre Machado de Assis. E eu acho que a caracterização feminina estudada pelo Earl Fitz é um tema fascinante. Em certo sentido, dava para fazer um curso fascinante comparando personagens feministas de Clarice Lispector com as personagens machadianas, né? Na sua dramatização. Mas há várias possibilidades de interpretação, então eu acho que, em certo sentido, para esse tipo de aluno geral, quanto mais melhor, tudo ajuda para uma compreensão maior de Machado de Assis, e, em certo sentido, a variedade de pontos de vista só enriquece, né, a apresentação e leitura das obras machadianas. Algumas obras mais difíceis para os alunos do que outros, e talvez seja por isso que os últimos dois romances, né, com o nosso Conselho Arias, eu adoro o Conselho Arias, mas se para o leitor jovem pode ser um pouco, né, diferente. Enfim, há vários pontos de vista, e eu acho todos válidos para o ensino e leitura de Machado. Muito obrigado, Ana Cláudia e David Jackson. Como uma das mais importantes conquistas do Conexões é precisamente estabelecer elos e possibilidades de pesquisa dos participantes, Ana Cláudia, nós teremos amanhã, entre as 15 às 17 horas, uma mesa que será particularmente importante para os cursos que você tem ensinado, que é Machado e a Questão Racial, e essa mesa contará com a moderação de um professor da UERJ, o Henrique Samin, e a participação da Fernanda Felisberto e do Eduardo de Assis Duarte. Seria algo bastante característico do Conexões, seria, por exemplo, se você desejar, colocar você em contato com todas as pessoas desta mesa para pensar em futuros projetos. E essa tem sido uma das modalidades mais interessantes do Conexões. Agora, aqui um conjunto de perguntas. Agradeço muito aos participantes que estão fazendo as perguntas. Eu vou ler as perguntas na ordem que eu recebi. A primeira pergunta é do professor Pablo Roca, que hoje à tarde estará conosco. A pergunta é para o professor David Jackson. O senhor falou do prefácio muito interessante do Waldo Frank. Com efeito, Waldo Frank foi uma figura fundamental para a difusão e o debate da literatura latino-americana como um todo. Gostaria de perguntar qual é a perspectiva do Waldo Frank sobre Machado de Assis e seu lugar na cultura brasileira. E talvez, se fosse possível assim pensar, latino-americana. Ele agradece muito, tanto a Ana Cláudia quanto a David Jackson, pelas palestras. Olha, uma excelente pergunta. Esse prefácio do Waldo Frank é muito pouco conhecido e é muito positivo, né? Apresenta Machado como autor fundamental da modernidade. Agora faz um certo tempo que não leio a introdução do Waldo Frank, mas é verdade, como o professor Roca está dizendo, viajou pela América Latina toda, e a sua interpretação nesse sentido é, pela data também que saiu, uma perspectiva única, importante, para colocar Machado não só no contexto, né, da produção da América Latina, mas no contexto do modernismo mundial,
de que o Walter Frank, que se não me engano também era violoncelista, o colocava. Mas eu acho que vale a pena resgatar esse prefácio, traduzir para português, para que seja mais conhecido, porque um dos primeiros exemplos, foi publicado em livro, mas um dos primeiros exemplos por um modernista importante norte-americano de apresentação de Machado de Assis. Eu diria tão importante quanto o ensaio da Susan Sontag, que teve muita mais repercussão, que saiu depois, mas eu acho que o Waldo Frank, pelo quem era, e pela situação comparada, é tão interessante quanto a outra e merece conhecimento. Obrigado. Obrigado, David Jackson. Agora uma pergunta para Ana Cláudia Floriani, a pergunta da professora Victoria Saramago, da Universidade de Chicago, uma das mais brilhantes jovens brasilianistas nessa acepção nova que identificamos no projeto. Então diz a Victoria Saramago: ótimas intervenções. Seguindo a fala da Ana Cláudia, pergunta aos dois até que ponto vocês veem os estudos de raça como determinantes ou não para a recepção presente e futura de Machado no exterior. Professora Ana Cláudia, por favor. Eu não sei se eu consigo responder essa pergunta, mas talvez eu já tenha respondido também. Eu vejo que os alunos se interessam por questões de gênero, de raça, e talvez o primeiro interesse no Machado seja pela representação feminina, que é muito importante, né, nos contos dele, e isso já é um tópico que vem sendo estudado pela Fortuna Crítica, muito, muito mais presente do que as questões de raça, muito mais antigo, e também as questões sobre a escravidão, a representação da escravidão e do negro. Então, eu vejo que os alunos eles têm uma atração, talvez pelo recente, não, pelo movimento Black Lives Matter pelo empenho das universidades aqui na Inglaterra de decolonizar o currículo. Então existe todo um empenho, uma agenda, né, de decolonização do currículo, de inclusão de autores menores, afrodescendentes, etc. Então, eu acho que os alunos são atraídos por essa questão, mas eles veem que o Machado é um escritor plural, né? Tem a questão da intertextualidade, tem a questão interessante da relação com o modernismo, com o realismo, e aí eles passam a se interessar pelo Machado por outras questões também, não só de raça e de gênero. Agora, o leitor mais amplo... Eu acho que um ponto interessante que poderia ainda aumentar o interesse do Machado é a questão da traição, dos vários triângulos amorosos, né? Pensando num grande drama histórico, um filme baseado na obra do Machado, que seja, diga, uma adaptação, né? As questões da representação de época também, eu acho que é muito... teria um grande apelo, tem um grande apelo na obra de Machado de Assis, a representação do contexto histórico também. Eu acho que falta, talvez, são essas traduções, né, mais comerciais, e adaptações para o cinema e em séries que alcancem um público maior. Eu acho que aí, através das adaptações, o Machado conseguiria receber a atenção que merece e com certeza atrairia um grande público. Infelizmente, o português e o português brasileiro, a literatura brasileira, sofre de vários tipos de discriminação. Primeiro, porque é português brasileiro, não é português europeu, estamos... conseguindo quebrar essa barreira, né, nos departamentos de português nos Estados Unidos e aqui na Inglaterra. E depois, dentro dos estudos latino-americanos, aí a gente ainda tem que brigar um pouco
pela literatura brasileira ser representada nos cursos de literatura latino-americana. Então, são várias barreiras que a gente tem que quebrar, começando pela academia, mas também pelo interesse do grande público, dos grandes produtores de cinema, né? Pelos romances históricos brasileiros, pelos romances de época brasileiro. Aí, no caso, o Machado de Assis daria ótimos romances, filmes, period dramas, né, eu acho. Então, essa questão de raça e de gênero, ela talvez seja um atrativo que leva o aluno e também o público geral a uma primeira entrada no Machado de Assis, mas aí ele é fisgado pela complexidade e pluralidade da sua obra, né? Obrigado, Ana Cláudia. Professor David Jackson, gostaria de acrescentar algo? Olha, eu acho que concordo com a Ana que o tema é de uma grande complexidade. A aproximação do tema racial funciona em Isso de Machado até um certo ponto, né? Mas o problema é que as perspectivas, pelo menos norte-americanas, sobre esses temas são muito diferentes. E, em geral, uma grande falta de conhecimento das estruturas demográficas do mundo luso, digamos. Li recentemente o livro brilhante do Antônio Espanha, que chama Filhos da Terra, né, que fala da composição das várias comunidades de além-mar, né, estabelecidos em virtude, né, das viagens portuguesas. Há uma grande variedade e complexidade desses grupos. Então, na questão brasileira, eu acho que existe esse mesmo tipo de complexidade. Então, para o tema que nós encontramos entre nossos alunos, cabe ou não cabe? Quer dizer, eu acho que chega no primeiro momento, dá certos resultados, mas depois não mais diz respeito, não é muito produtivo, né, aplicado a Machado. Obrigado, professor David Jackson. Agora uma pergunta da professora Lúcia Granja, da Unicamp, uma das mais importantes pesquisadoras da obra machadiana. A pergunta é para os dois. Essas pautas e interesses que propõem certo tipo de recepção não torna demasiadamente homogêneo o debate nacional e internacional sobre a obra de Machado de Assis? Professora Ana Cláudia, lhe passo a palavra. Eu acho que a recepção vem em ondas, né, digamos. Talvez tenha uma leva de interesse nas questões raciais ou de gênero no Machado de Assis, mas elas não excluem outras. E talvez recebam mais atenção as teses que conseguem ser publicadas, os artigos, né, que conseguem ser publicados, talvez se centrem nessa questão, nessas questões que estão mais em voga, na moda. O que não quer dizer que não tenham pesquisadores trabalhando outras questões, né? Então, eu mesma, eu acho que eu não mudei muito o ponto de vista pelo qual eu trabalho os contos, os textos do Machado, né? Obviamente que uma coisa diz respeito à nossa própria pesquisa individual e depois o nosso papel como professor e divulgador da literatura brasileira. Então, eu acho que existem pessoas trabalhando Machado de Assis sobre outras perspectivas, mas talvez não ganhem uma visibilidade imediata, né? Porque, no momento, talvez predomine o interesse por questões de raça, sobretudo, né? Então, não fecha, eu acho que só é uma onda e que nós vemos depois, daqui talvez a 10 anos, nós podemos ver de uma forma diferente. É um pouco difícil analisar agora, no momento, né? Qual que é a perspectiva e qual que é o momento presente da recepção do Machado, sem ter ainda um distanciamento, né, temporal. Obrigado, Ana Cláudia. David Jackson, por favor.
Eu acho que nós temos que dar liberdade aos leitores de Machado de Assis. Aí depois vão surgindo várias perspectivas, talvez diferentes, que a gente não tenha pensado. Estou pensando no incidente. Dois romances machadianos foram editados nos Estados Unidos nos anos 60 em edições de papel, paperback, baratos. Né? Foram Memórias Póstumas e Quincas Borba. Né? Aí apareceu na minha aula um aluno senior, né, que estava voltando à faculdade. Ele tinha lido Machado nessas edições populares dos anos 60, ficou fascinado e voltou para estudar. Então, eu acho que é a própria leitura de Machado de Assis que vai, né, facilitar e vai indicar quais vão ser os temas de leitura no futuro. Porém, Machado é muito sutil. Eu falei no meu livro, um dos subtítulos, que Machado diz o que não pode ser contado e conta o que não pode ser dito. Então, aí, no Machado, esse infra-thin, essa camada muito fina, enfim, pode ser muito difícil chegar a entender ou a perceber. Mas há muitas possibilidades de leitura e nós temos que ficar confiantes nos nossos leitores para o descobrimento de Machado. Obrigado, David Jackson. Eu tenho a impressão, a professora Lúcia Grão já pode confirmar, que na pergunta dela havia um eco do Robert Schwartz no famoso ensaio nacional por subtração. Posteriormente, um muito importante especialista em naturalismo no Brasil, o Haroldo Seravolo, escreveu um ensaio delicioso, que na verdade, David Jackson, é uma resenha do volume no qual estamos juntos, o Machado de Assis, The Ultra's Plagiarist. Ele tem um título delicioso, ele chama a resenha Machado de Assis Internacional por Subtração, ou seja, por subtração do que seria propriamente brasileiro. A professora Lúcia Granja pode confirmar, mas eu intuo na pergunta dela um eco do Roberto Schwartz e do Haroldo Seravolo. Agora uma pergunta da professora Sandra Vasconcelos, que é professora titular da USP, uma das maiores especialistas do mundo em romance do século XVIII, especialmente no romance inglês, e a pergunta da professora Sandra Vasconcelos. É para os dois. Ambas as apresentações tocaram na recepção, se referindo à crítica e aos estudantes, respectivamente. E quanto aos escritores, romancistas, contistas, sobretudo, teriam incorporado algo da literatura machadiana? Bom, podemos inverter agora. Professor David Jackson, começamos com a sua resposta. Olha, é difícil saber porque faltam estudos a respeito, mas sabemos, por exemplo, que o romancista John Barth, né, escreveu sobre Machado de Assis, né, tá muito consciente da obra de Machado de Assis. E os nossos colegas hispano-americanos, né, citam muito o livro de Carlos Fuentes, Machado de la Mancha, né, que, aliás, é uma compreensão internacional machadiana. Mas a própria incorporação de Machado em romances não conheço. Ana Lúcia, por favor. Não, não. Desculpe. Ana Cláudia, por favor. Eu acho que eu perdi por um momento a conexão. Ah, então, quer que eu repita a pergunta da professora Sandra Bastos? Não, eu ouvi a conexão, eu ouvi a pergunta, eu só não ouvia o que o professor Kennedy David disse. Eu sou péssima para lembrar de nomes, assim, na hora, eu tenho uma memória péssima, eu lembro dos nomes 15 minutos depois. Mas a gente, eu e a Sandra, por um acaso, Sandra Vasconcelos, acabamos de editar um número especial para Machado de Assis em Linha. É o número 15, de 2022. E lá tem um artigo do professor Earl Phipps, em que ele menciona, faz novamente esse panorama da recepção do Machado no mundo anglófono, sobretudo nos Estados Unidos, né? Ele menciona alguns romancistas
que trabalharam, que incorporaram o Machado criativamente nos seus romances, etc., na sua produção literária. Eu não vou lembrar agora dos nomes, eu peço desculpa, mas eu gostaria de convidá-los para, inclusive, ler os artigos desse dossiê, em que há um texto do professor Fitz e vários... Isso é porque a recepção do Machado é incerta, David Jackson. Por isso a conexão instável. Bom, enquanto a Ana Cláudia não retorna, vejam se ela retornou. Desculpa, eu caí de novo. Não tem problema. Você já tinha concluído, Ana Cláudia? Tinha concluído, sim, desculpa. Eu acho nada, que sim, nenhum. Quando fica aí. Não, eu acho que concluiu sim. Então, tá só bom. Lembrando, tanto a Ana Cláudia quanto o professor David mencionaram o John Barth. E talvez a citação favorita, uma das citações favoritas que eu conheço sobre o Machado de Assis é do John Barth. No primeiro romance dele, The Floating Opera, na reedição do primeiro romance, que foi um fracasso na época da publicação, porque ele tinha um final machadiano. E o editor o convenceu a mudar o final e tornar o final mais tradicional. E o romance fracassou na sua primeira recepção. Quando John Barth tornou-se John Barth, ele republicou o romance com o final que ele tinha desde o princípio. E ele tem um prefácio que é absolutamente excepcional. Nesse prefácio, ele diz literalmente assim, ele diz: quando eu tinha 18 para 19 anos, eu havia decidido abandonar a literatura, porque eu não havia encontrado minha voz. Até que um dia eu descobri um mulato brasileiro do século XIX, é literalmente o que ele diz, não sou eu, é o John Barth. Um mulato brasileiro do século XIX que me deu o caminho para ser escritor. E ele tem uma frase que é tão genial, ele diz assim: porque com Machado eu descobri que era possível ser pré-romântico e pós-romântico ao mesmo tempo. Era possível ser Lawrence Stern. Não, ele não fala Lawrence Stern, ele fala isso. Era possível ser pré-romântico e pós-romântico ao mesmo tempo. E ele faz uma definição absolutamente excepcional do estilo machadiano. Mas certamente eu vou ler com muito interesse, Ana Cláudia, o texto Oral Fitz, para ver quais são os outros autores que, de maneira direta ou indireta, reconhecem a importância do Machado para o seu próprio estilo. Muito obrigado. Temos aqui uma pergunta agora do Paulo Alvarenga. E o Paulo Alvarenga, muito obrigado pela pergunta, Paulo, pela participação. A pergunta dele é para os dois. Ele inicialmente diz que a discussão está sensacional e agradece muito a professora Ana Cláudia e ao professor David Jackson pelas palestras. A pergunta é: o que vocês diriam que Machado de Assis e Lima Barreto têm em comum? Eu desejo boa sorte aos dois e passo a resposta para, inicialmente, a Ana Cláudia. Bem, foi o Lima Barreto, né? Sim, Machado de Assis e Lima Barreto. Para mim, é a ironia. Eu acho que o ponto em comum é a ironia. Os autores usam a ironia de forma diferente, mas eu acho que a ironia é o grande elemento que une a visão que ambos têm do Brasil do século XIX e início do século XX. E é através da ironia que eles passam essa visão que eles têm do momento histórico que eles estão vivendo, né? E eu acho que, digamos, eu não consigo elaborar mais do que isso, é o ponto de vista irônico que é o que passa a visão de mundo e do Brasil e a visão da história do Brasil que ambos, né, querem passar para o seu leitor. Obrigado, Ana Cláudia. Passo então a palavra ao David Jackson. Eu acho que tem muito em comum, começando pela crítica da sociedade, se bem que em graus um pouco diferentes, de maneira um pouco diferentes, mas o Rubião não poderia ser um Policarpo Quaresma? Então,
A crítica da sociedade é um ponto para começar. E o segundo seria o cenário do Rio de Janeiro, né? É a própria incorporação da cidade e seus motivos, os personagens nas suas obras que realmente teria que ter muito em comum. O espírito crítico, e com certeza concordo com a Ana Sirene, que a ironia teria que entrar também. Enfim, eu acho que são, que tem muita margem para comparação, levando para frente esses fatores. Obrigado, David Jackson. Ana Cláudia, eu já coloquei à disposição de todos no YouTube o ensaio do Earl Fitz, o link para o ensaio do Earl Fitz, e vou ler assim que essa mesa terminar. Creio que no momento não temos mais nenhuma pergunta. Vou deixar aqui 30 segundos para que alguém faça alguma pergunta antes de encerrarmos a mesa. Vejamos se... Deixa eu escapar alguma pergunta. Acho que não. Se não houver mais perguntas, eu quero agradecer muitíssimo ao professor David Jackson, à professora Ana Cláudia Suriani, por palestras tão interessantes que rendeu um debate muito importante. Reitero que toda a sessão está sendo gravada e muito em breve a sessão estará disponível no YouTube do Itaú Cultural e todos poderão assistir mais uma vez, não apenas esta, mas muitas outras palestras do projeto Conexões. Então, agradecendo a todos e a todas que participaram, quero convidar para que retornem daqui a pouco. Às 15 horas começará a mesa Machado em Tradução. Haverá duas mesas sobre este tema. A primeira ocorrerá às 15 horas, reunirá os professores Pablo Roca, da Universidade da República de Montevideo, o professor Saulo Neiva, da Université Blaise Pascal, e a mediação será feita pela professora Sandra Guardini Vasconcelos, da Universidade de São Paulo. Será uma mesa muito importante e todos e todas estão convidados para retornar às 15 horas. Muito obrigado. E dou por encerrada a primeira sessão deste encontro do Conexões. Boa tarde a todos. Obrigado, João.